prefeito municipal de Tucumã, doutor Celso Lopes, prestigiando e incentivando o esporte local. Doutor Celso, final do campeonato municipal da segunda divisão. O esporte nesse final de semana esteve em alta, futsal e agora essa final belíssima. É isso aí, esse ano de 2021 tivemos um ano atípico devido à pandemia, mas nós conseguimos, através da Secretaria de Esporte e Lazer, promover várias ações na área do esporte, desde karatê, o vôlei, o ciclismo que teremos agora no dia 14, o aberto de jiu-jitsu que ocorreu a primeira etapa no sul e sudeste do Pará. Nós estamos atuando de uma forma muito diversificada no esporte em Tucumã. Tivemos hoje a final do futsal feminino lá no ginásio e agora aqui nesse momento encerrando a final do campeonato de futebol Série B e deixando o convite para todos os tucumanenses para o início do campeonato municipal de futebol masculino da Série A, que acontecerá aqui no estádio Geraldo Miguel a partir do dia 6. Amigos e amigas de Tucumã, nós iniciamos nosso mandato com uma proposta de fazer esporte não só no futebol, em várias outras áreas, e assim estamos fazendo e continuaremos, porque esporte é saúde, esporte é vida. O jogador do Atlético Tucumã se prepara para a cobrança. Correu, partiu, bateu, defendeu! Chicão já bateu muito pênalti na vida. Autorizado. Partiu, bateu, para fora! Boa cobrança do Atlético Tucumã. O jogador toma grande distância. Autorizado, partiu para a cobrança, bateu, gol! Primeiro gol da equipe Atlético Tucumã. Para a segunda cobrança, o jogador da mecânica do Riba já está autorizado pelo árbitro Francildo, que tomou grande distância, partiu, estilo Neymar, hein? Partiu, bateu, defendeu! Agora aí, a terceira cobrança da equipe do Atlético Tucumã. Jogador autorizado, partiu, defendeu, Pará! Terceira cobrança da mecânica do Riba. Jogador número 18, partiu, batendo. Primeiro gol da mecânica do Riba. Agora a questão é o seguinte, se eu não perdi nas contas aqui, Chico, cada time bateu três cobranças e o jogo tá 1-1, é isso, Chico? É a quarta cobrança do Atlético Tucumã. O jogador já está autorizado. Está autorizado. Partiu, batendo. Realmente bem cobrado. Deslocou o goleiro. Estão por ali. Prepara-se ali o jogador da mecânica do Riba. Partiu para a cobrança. Batendo. Realmente bem cobrado. Que é o campeão. Vai ali o jogador do Atlético Tucumã. Se ele marcar esse pênalti e o outro jogador perder, Atlético Tucumã será o campeão. Se ele perder e o adversário fizer, aí a mecânica do Riba é que é campeão. Se os dois errarem, iremos para a série alternada. Ou se os dois fizerem o gol. Partiu o jogador do Atlético Tucumã. E a bola caiu por cima do gol. Quem nunca? Quem nunca passou por uma dessa, hein? E agora é aquela história, né? Prepara-se para a cobrança. A equipe mecânica do Riba. O jogador partiu, batendo. É campeão municipal 2021. A equipe mecânica do Riba. 3-2 nas cobranças de pênalti. 90 minutos.
Aqui com o goleirão Pará, do Mecânica do Riba. Pará. Pênalti, muita gente diz que é loteria, outros dizem que é talento, mas também tem o lado do goleiro. E você teve a sorte de defender a categoria, de fazer as suas defesas e deu esse título pro seu time, ajudou. Isso é. Antigamente o pessoal falava muito de pênalti que é loteria. Hoje eu costumo falar que é 50-50, né? Hoje os goleiros andam muito bem preparados, assim que nem vocês viram aqui, o Cássio também pegou dois pênaltis, foi bem. E eu, graças a Deus, também consegui ajudar o meu time. Hoje, o futebol hoje está muito evoluído. Não existe mais loteria, existe competência. E quem treina para bater, quem treina para agarrar. A organização do campeonato para você, na sua opinião? Parabéns. Tucumã, eu já costumo falar por onde eu passo. Eu passei por muitos lugares e eu vejo que Tucumã é um lugar muito, muito bem organizado. Secretaria, juntamente aí com o seu prefeito, está de parabéns pela organização do campeonato. E ainda tem vários campeonatos que vão fazer que vai ser melhor ainda. Técnico Rodrigo, do time do Mecânica do Riba, sagrando-se campeão deste campeonato da Série B de futebol aqui no município de Tucumã. Rodrigo, semifinais pênalti e agora pênalti mais uma vez. E vocês mostraram que tem um grande elenco, um bom goleiro e bons batedores de pênalti. Certo. Sobre os pênaltis, eu venho sempre disputando meus campeonatos, sempre foi disputado nos pênaltis. Eu saí uma vez nas quartas de finais, três vezes foi na semifinal e nos pênaltis. Eu não perdi no jogo até agora, né? Até esse campeonato, e aí foi o que aconteceu. A gente passou e realmente foi nos pênaltis de novo. Mas como a gente tem uma grande equipe, a gente treinou batedor de pênalti. E o goleiro, como todo mundo conhece aqui, a gente não precisava nem treinar ele. Ele é um bom goleiro, foi campeão ontem em Orilândia pegando pênalti e hoje aqui de novo. Primeiramente, vou agradecer a Deus. E estamos aqui na final, levamos o título e agora é cabeça para cima e trabalhar para o ano que vem. O que você achou da organização do campeonato? A organização do campeonato está de parabéns. O prefeito, doutor Celso, o secretário de esporte, está de parabéns pela organização, pelo campeonato excelente. E prova disso está aqui ao redor de todo o campo, uma grande torcida. E como muito viu aí o pessoal por a gente aí, torcendo pela gente. Estamos aqui na final, acabou e somos campeão. Agora é comemorar o título. Infelizmente a vitória não veio. Pênalti é loteria, né? Não deu pra gente esse ano, mas tá bom, a gente conseguiu acesso pra primeira divisão, brigamos de igual pra igual, e é isso aí. Tá de parabéns o nosso elenco. O que você achou da organização do campeonato? A organização foi boa, tem alguns pontos questionáveis pra ser melhorado, mas no geral tá bom, tá tranquilo. A arbitragem foi tranquila, não tem o que reclamar não. Isso aí. Juscelino, assim, eu tô aqui em Tucumã desde 1989, Doutor Celso, prefeito, toda a vida apoiou o esporte de Tucumã. Então, assim, é um prefeito que está junto com nós, desportista. A final foi muito bem disputada pelo time da Mecânica do Riba e o esporte de Tucumã aí, o pessoal do... E isso é a cultura de Tucumã. O pessoal está junto. A população está junto, você viu aí o tanto de torcedor que tinha hoje. Então, só tem que agradecer vocês por estar cobrindo essa importante disputa aqui, a final do campeonato da segunda divisão. Porque Tucumã é isso aqui, é esporte, é lazer, é pessoa séria igual você. Parabéns, Juscelino, pelo seu trabalho. Valeu. Tudo de bom para você. Obrigado. Valeu, Juscelino. Valeu, Daniel. 2, 3,